Ok, alunos, eu não falei que seria tão rápido, pois é, cinco minutos passa muito rápido, aliás, cinco minutos vai ser a nossa, nossa revisão, eu falo, o intervalo que aconteceu agora há pouco, tá bom? Bom, já expliquei todo o assunto, é, como que se deu o surgimento da caceterita aqui no estado de Rondônia, acabou que essa produção se destacou a nível nacional, Rondônia é, teve aí um, um levantamento bem, bem, bem é, satisfatório em relação a essa extração e quem foi, de fato, levou para o Rio de Janeiro, fez o teste, comprovou o teor é, é, da capacidade desse minério, que foi o Frederico Roupe, né? E eu, a pessoa que encontrou lá em Machadinho, tudo isso fez parte, inclusive, é, foi passar para vocês aí, aquela, aquele vídeo, onde nós estivemos dentro da, da região do Bom Futuro e passando para vocês o, o que é, de fato... A região do Bom Futuro. Claro que para poder chegarmos até ali, tivemos que ter autorização. Conversamos lá com o gerente e ele nos permitiu a fazer imagem de drone. Algumas áreas não foram possíveis, não eram, não foram autorizados para poder fazer a imagem. Mas deu para ter uma noção de como é todo ali a, a, o Garipo de Bom Futuro, tá bom? Bom, agora vamos fazer aquela revisão de cinco minutos. Joga na tela, isso jogou na tela. Aula 21.2. Ainda continuamos com o ciclo da caceterita. Então vejamos. É, nessa aula falamos sobre a descoberta. A descoberta dos primeiros aluviões é, se deu na década de 1950. Precisamente em 52. E aí se fala 50. Em 55, o senhor Joaquim Rocha. Senhor Joaquim Rocha. É ele que vai descobrir o minério ali no rio Machadinho, tá certo? Em 58 a 1970, a economia do Estado estava voltada para a produção da caceterita. Olha que bacana! O Estado de Rondônia, então, ele começa a se destacar no cenário nacional, tendo aí como principal produto a caceterita. A mineração localizava-se nos rios... Machado, Machadinho, Jamari e também na região de Candeias. Então, em quatro pontos estratégicos estavam ali esse minério que passa a ser explorado. Na imagem que vocês estão vendo, a extração ela é de fato manual. O cara aqui está com uma broca, uma broca manual, é, é, adentrando aquela rocha para depois com a picareta e a marreta Bater e ela se desprender. E ali se faz, aí se, se deteriora as demais rochas. Então você vê assim uma rocha bem grande, hein? uma pedra bem grande. Você vai é, fazer a leitura de por onde você vai destruir, abrir, para depois passar a, a tirar o, em, em rochas bem menores. Aí o que vocês estão vendo é a garimpagem manual. Por isso que o trabalho era exaustivo, não era qualquer um que que, que tinha essas condições. Forte contingente de imigrantes vinhera para a região, ocupava aí 50% da, da do ambiente, né? Trabalho braçal e de baixa remuneração, que era fortalecido também pelo comércio. Aonde se criou o garimpo também, se ofereceu serviços, e serviços diversos, de alimento, de, de lazer, é, de todo um, um, um processo. Em 62, a extração chegava a 50%. Olha só, em 1962, a extração chegava a 50% da produção nacional. Lá em 70%, 80, vai ser muito mais. A portaria 195 de 1970 causou sérios problemas. A área de garimpagem, como a falência dos comércios e bateu o desemprego. Por que a falência do comércio? Porque, se uh, acaba tendo uma resolução que passa a botar normas e regras na forma de garimpagem, então, quem foi para lá, montou o comércio e vê que as, os garimpeiros já estão saindo. Eles não vão consumir. Aí vai haver uma queda na venda. E, como criou-se essas resoluções, muitos garimpeiros não vão poder mais ficar ali. E aí gera o desemprego ou aumenta o desemprego. Tá bom? É criado a DNPM Departamento Nacional de Proteção Mineral. Departamento Nacional de Proteção Mineral. Esse órgão do governo vai ser criado na tentativa de proibir qualquer tipo de extração. Não é assim. Eu chegar e. Não, eu tenho que ter a liberação. E aí é todo um processo. Em 69 foi criado o DNPN é essa instituição governamental. Na portaria 195 de 1970. Proibia a garimpagem manual, ou seja, tirava de cena o trabalhador. Agora, a, a empresa ela passa a explorar. A empresa ela vai ter o um consentimento, vai ter autorização, mediante algum documento que o governo vai liberar. A desativação da garimpagem manual vai ocorrer no dia 31 de março de 1931, precisamente nessa data que vocês estão vendo, tá? Por último, o Garimpo do Bom Futuro. Em 1990 foi criado a Imbessa, que é a empresa brasileira de estânio. Ao ser criado uma empresa com toda a regulamentação para poder ter o aval, a autorização para poder explorar. Então, o que não podia era a, a, a exploração manual. Por que essa exploração manual? É porque o garimpeiro não pagava imposto. A empresa que é criada e vai ser, que vai explorar, ela vai pagar o imposto para o governo. Então tem isso. É igual o garimpo, o garimpo do ouro. O garimpo do ouro, o garimpeiro vai lá, ele, extrai, ele não paga imposto. Agora, se eu tenho uma empresa que vai explorar e vai pagar o imposto para o governo, aí tudo bem, é aceitável. Em 87, o garimpo do bom futuro... Volta a ser o maior produtor da castrita do Brasil. Aí, claro, sempre vai ter isso. Grupos econômicos transnacionais serão criados e virão para cá com a tentativa de explorar. E vão conseguir. Brumadinho, Brascam, Paranapanema e Best são as principais empresas que virão para a nossa região e aqui vão explorar a castrita. Em 83, Rondônia. Perde a colocação de maior produtor para presidente Figueiredo. E depois volta a ser novamente o grande é, produtor. Bom, agora ó, atividade sala. Eu vou te deixar com essa atividade. Daqui a pouco eu estou voltando para fazer a correção da, dessa atividade, tá bom? É rapidinho. Já já estou de volta. Tchau, tchau. Beleza, beleza, aluno. Eu tenho certeza que você analisou direitinho, fez a leitura das perguntas, verificou as questões como respostas e acabou anotando aquela que, de fato, acabou, acaba sendo a, a verdadeira. Tá bom? Joga no quadro. A nossa primeira questão é essa daí. Então, vejamos. Questão de número um. Ela diz o seguinte: A descoberta da caceterita. Que é o minério de estânio, ocorrido em 1952 pelo engenheiro, aí tem o nome dele. Esse engenheiro ele vai enviar algumas amostras para o Rio de Janeiro. E vai ser confirmado o alto teor desse minério, tendo grande aceitação no mercado internacional. Bom, é, qual é o nome do mineiro? Aliás, qual é o nome do engenheiro? Letra A. Maria de la Codamini? B. Percival Farquhar? C. Alexandre Rodrigues? D. Frederico Ropen. Roupen? Roupen? É, é. E letra E. Charles Godier? Oh. Letra Q? Ah, olha aí, alguém, alguém soprou aqui dizendo que é a letra C. C de cavalo? C de cavalo. Alguém falou aqui, bom, um aluno apareceu aqui no estúdio do outro lado e falou que seria a letra C. Não sei se está correto. Bom, a descoberta da caceteria, que ocorreu em 52 teve aí o um engenheiro a pergunta é: nome desse engenheiro que enviou a amostra para o Rio de Janeiro. E lá se descobriu o alto teor desse mineiro. Olha aí, eu tenho esses engenheiros aqui, ó. Letra A, B, C, D e E. Maria de la Mini, Percival Farquhar, Alexandre Rodrigues, Frederico Roupe e o Charles Godia. Segundo, o que assoprou aqui seria a letra C. Vamos conferir. Você está certo? Resposta então, essa questão é a letra é a letra D. É um americano, é um americano Frederico Roper. Alexandre Rodrigues Ferreira é um naturalista. Ele não podia ser. Percival Farquhar está envolvido com a Estrada de ferro Madeira Mamoré. Maria de Locandamine é o cara que vai levar as sementes da seringueira para Europa. Exatamente. Charles Goudier é o cara que vai é, descobrir a, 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 a calefação da borracha. É? Que colocada em alta temperatura, ela ficava resistente. E abaixo também. Tá bom? Então, todos esses nomes têm as suas origens. Têm os seus personagens. Porém... O cara, o engenheiro que vai levar para o Rio de Janeiro e testar o teor da casteterita é o Frederico Roper. Partimos para a próxima. Castanha número 2 e é o seguinte: mesmo sendo explorada de forma rudimentar, manual, né? a Casterita, ela respondia por mais de 50% de toda a produção do país. O grande centro produtor de Rondônia. Foi o garipo do Bom Futuro. Bom, aluno, o garipo do Bom Futuro está situado aonde? Letra A. No município de Jaru. Letra B. no municípios de Ariquemes. Letra C. No município de Ouro Preto. Letra D. No município de Jiparaná. Ou letra E. Machadinho do Aerte. Número 2. Ah! O aluno passou aqui e diz que seria seria a letra B. Será? Aquele mesmo aluno, aquele mesmo aluno que falou que a letra C, agora falou que a letra B. Vamos conferir? Está certo? Mesmo sendo explorada de forma rudimentar, a Caceterita respondia por 50% de toda a produção no Brasil. O garimpo do Bom Futuro, senhores, está situado aonde? Em Jaru, Ariquemes, Ouro Preto? De Paraná, Marcha do Oeste. Ó, oh, se você marcou letra B, está correto. Está correto. Então, é ali, lá em Alto Paraíso. Lembra do Alto Paraíso? Que é a terra dos Jericos que tem a, a, a Fórmula 1 dos Jericos. Alto Paraíso, Alto Paraíso. Porque temos. É, é Alto Paraíso mesmo. Tá bom? Porque também tem, uma, tem uma alta floresta, né? A alta floresta que vai para Costa Marca. É o paraíso é ali na região de Arequemes. Bom, na questão número 3, diz o seguinte. Na década de 50, a descoberta dos primeiros aluviões da caceterita se deu em que região? É, no Rio Machadinho. Tá, a região foi essa. Mas quem foi a pessoa. Que em 1952 descobre lá em Machadinho a carceterita. Letra A. Foi o seu Joaquim Rocha. Letra B, foi o seu Sebastião Siqueira. Letra C. Foi o senhor Busagro Batista. Letra D. Foi o seu Raimundo Rocha. E a letra C, o seu Renato Gonçalves. Agora eu quero ver. Letra A. Ah, o aluno falou que é letra A. Será, rapaz? Eu tenho mais dúvida. Eu tenho mais dúvida. Eu tenho mais dúvidas. Letra A. Foi o cara que encontrou em 1952, na região de Machadinho, ah, a, o primeiro aluviões. Os aluviões. Fagulhos, né? Fagulhos, de Castelita. Quem é... É diferente o Frederico o Frederico Roupe. Foi o um engenheiro que descobriu o alto teor da casteterita. Esse manda para o Rio de Janeiro. Mas e a pessoa aqui, no estado de Rondônia, que, que descobriu? Foi o seu Joaquim Rocha? Não? Ou foi o seu Sebastião Siqueira? Não? Então foi o seu Busaglo. Ou foi o seu Raimundo Rocha? E por que não o seu Renato Gonçalves? Bom, a resposta é correta, então, vai ser a letra A. Ah, Joaquim Rocha, muito bem. Parabéns. Eu, eu coloquei aquela suspeita lá, dizendo que era a letra A. Só para... Para não dizer também que estava certa. Né? Claro, tem que partir para essa, essas dúvidas. Certinho? Bom, podemos partir para a próxima? Indo. Olha aí. Foi criado em 1969... Para a exploração nacional da caciterita. Aluno, essa é uma pergunta aberta, que durante a aula e durante a revisão eu expliquei. Hum? Durante a aula, falei, falei, falei. Durante a revisão, voltei a falar novamente. E o que foi criado em 69? Ah? É, para, para que pudesse ser explorado a castrita. Já sabe? Não. Então, vamos lá. A DNPM, que é o Departamento Nacional para a Proteção Mineral. Professor, até hoje a DNPM, ela existe? Sim. Claro que naquele órgão, eu tenho que ter vários geólogos, eu tenho arqueólogos, eu tenho, eu tenho pessoas de, de várias áreas até para poder é, ter o um entendimento de que devem ser ó, os minerais de Rondônia, né? Ó, o, o grande potencial que Rondônia tem para esses minerais. E aí eu tenho que ter especialista que fazem estudos, amostras e, e também sai em defesa desse, desses minerais, né? É um órgão governamental, o governo federal, com a intenção de proteção do ambiente. Porque se você passa a explorar o minério de qualquer forma, você vai gerar um impacto muito grande na região. Então não é só a cobiça humana, não é só a cobiça ali da, do garimpeiro de chegar. Ah, foi encontrado, foi. Não é só assim, não. Tem que obedecer algumas regras. E aí, empresas que são criadas acabam entrando no DNPM com autorização, solicitação e se a DNPM ela entende que deve uh, ser explorado, o governo acaba recolhendo esses impostos e com isso acontece essa exploração. Infelizmente é isso que tem que acontecer. Então por isso que a questão do área do garimpo que está muito uh, no auge no Brasil é, os garimpeiros eles não pagam o imposto. Ah, mas tem uma associação. A Associação paga? Eu desconheço isso, né? Então, eu posso estar até estar falando besteira para não conhecer, mas o entendimento seria isso. Alunos, acabou nossa aula e eu aguardo vocês nas próximas aulas. Tchau, tchau.